E seguindo na onda do futebol, mas agora destacando a Copa Sub-20 e Sub-21, gente. Tem uma galerinha de jogadores correndo muito para garantir uma vaga no Dom Bosco, viu? O Azulão da Colina fechou uma parceria com uma escolinha de futebol da capital. Agora, o que essa galerinha quer mesmo é conquistar a direção técnica e entrar em campo na volta do tradicional clássico vovô. Os de colete marrom já estão dentro da equipe. Os de azul, em fase de avaliação. O Dom Bosco fechou uma parceria com a escolinha de futebol Gol de Placa, que está responsável agora pela gestão dos jogadores. Nós trabalhamos desde 7 aos 17 anos. E aí essa parceria com o Dom Bosco vem dar uma continuidade para que esses jogadores viram profissionais. E esse campeonato Copa FMT é importante, federação, é importante para que esses jogadores possam se profissionalizar. Para quem sabe no ano que vem disputar um estadual aí. Para a Copa FMF só podem entrar em campo 5 jogadores amadores por time. Agora é hora do Azulão profissionalizar essa garotada. E a gente tem que ter muito cuidado em profissionalizar esses garotos. Por quê? Porque o tempo é corrido, nós estamos correndo contra o tempo. E para você profissionalizar é uma responsabilidade. Alguns jogadores não estão prontos ainda, então estamos tendo essa dificuldade, tanto que no treino de hoje nós temos mais de 10 garotos aí ainda em avaliação. Já tem um grupo separado fazendo um trabalho, já que nós estamos trabalhando já há 2 semanas, que já estão selecionados, mas ainda para completar o elenco, a gente precisa que esses jogadores aqui dêem a resposta dentro de campo, que é esse coletivo que nós estamos fazendo agora ali. Nós começamos o trabalho há 2 semanas, fizemos uma intertemporada física e agora estamos trabalhando as questões técnicas e táticas propriamente ditas. E para quem está nessa fase de transição, como o Luiz, a motivação é grande. Uma oportunidade única que a gente está tendo de poder disputar um campeonato, que é muito importante, que dá vaga para a Copa do Brasil. E é isso, a gente está trabalhando forte para a gente conseguir o nosso objetivo maior, que é conseguir a vaga. O grupo é um grupo jovem, um grupo novo, inexperiente, mas está trabalhando forte, com afinco, para a gente tentar surpreender nossos adversários.